Olá, Jardim 2. Hoje é dia 20 de maio de 2020, né? Hoje nós faremos o mapa da história do Leão com Sede lá no nosso livro Letrar. Lá no livro Letrar, nas páginas 26 e 27 da nossa apostila, nós temos o mapa da história. Então, para começar, nós vamos escrever o título da nossa história. Qual era o título? Era espaço é onde vocês vão escrever o título da história. O leão com sede. Nesses dois espaços aqui, nós vamos desenhar os cenários da história. Por onde o leão passou? Ele estava na savana africana. Então vocês podem desenhar neste primeiro quadrado a savana. Depois, onde ele esteve? Ele esteve lá no lago, lembram? No rio, onde ele enxergou o próprio reflexo. Aqui na página 27, nós temos na primeira parte o quadro que é para desenhar os personagens. Mas quem eram os personagens da história do Leão com Sede? Era o leão que sentia muita sede, mas que tinha medo do seu próprio reflexo. Então, vocês vão desenhar aqui apenas o leão. O outro quadro traz para que nós desenhemos a primeira parte da história. Onde ele estava na primeira parte da história? Ele estava perto da sua toca, andando perto da sua toca até que se perdeu, não é mesmo? Por último, nós temos aqui: como você descreve o leão? O leão, ele era um leão com sede, mas ele também tinha sua cabeça cheia de minhocas, lembram? Então, cabeça, cabeça cheia, cheia de ele era com a cabeça cheia de minhocas. O que mais ele tinha de característica? Como ele era? Será que ele era alto? Alto. Ou ele era baixo? Baixo. Será que ele era feroz? Fe. F-R-O-Z, feroz. Será que esse leão era medroso? Então, vocês vão descrever de acordo com o que vocês compreenderam da história, lá naquele espacinho onde nós temos as linhas, tá? Vocês vão dizer se ele era um leão forte ou se ele era um leão fraco. Se ele era grande ou se ele era pequeno, tá bom? Então, Jardim 2, a nossa segunda atividade vai ser lá no livro Brincadeiras das Artes. Nós já vimos pelo nosso livro as estrelas de Van Gogh. Lembra que nós desenhamos elas? Nós também vimos as estrelas de Juan Miró, que parecem um asterisco, lembram? Vocês também desenharam. Nós também já vimos
as estrelas de Antônio Dias, né? Que vocês produziram as suas aí em casa, né? Hoje nós vamos lá na página 19, o 1 e o 9, tá? Lá na página 19. Nós vamos produzir também as nossas estrelas, mas essa produção vai ser diferente. Ela pede para que façamos uma instalação. O que é uma instalação? É uma exposição, porém, nós faremos de uma forma diferente. Primeiro, utilizando uma folha sulfite, vocês vão desenhar uma estrela da forma que eu vou colocar para vocês uma inspiração. Mas vocês podem fazer as suas da forma que vocês quiserem, tá? Colori utilizando tinta, tá? E a minha estrelinha ficou assim, um pouco tortinha. Mas depois que secar, se vocês pintarem com tinta, vocês vão escrever o nome dentro da estrelinha e lá na página de vocês, vocês vão colar essa estrela bem no meio assim. Que vocês colarem assim, vocês vão segurar a sua apostila na frente assim. E vão tirar uma foto e mandar para mim, tá? Para que nós possamos concluir a nossa atividade, tá bom? Um beijo e bons estudos!